Bom dia, galera. Começando mais um dia aqui. Ontem eu cheguei aqui na pousada Quinta da Gávea. Atendimento excelente, uma pousada sensacional. Ótimo custo-benefício. Hoje começa o segundo dia, que na verdade é a partir do terceiro trecho, é como se fosse o terceiro dia aqui do circuito do Vale Europeu. E temos aí logo de cara o famoso Caminho dos Anjos pela frente aqui. Pega ele logo no começo. Hoje é um dia que tem uma quilometragem um pouco mais baixa, 72 km, mas sobe mais, por volta de 2000 de altimetria. E bora lá, né? Aqui já com a bike montada, vamos seguir aí o segundo dia do desafio. Hoje vou até Alto Cedros, vou ficar lá na pousada do Josa e no refúgio em Delfins. Vamos lá. Bora. E aí? Qual é seu nome? Figurão. Vai lá também? Vai lá, né? Quinta da Gávea. Show. Que era na caixa, na parte alta da caixa, né? Ah, e aqui a caixa tá. Baixa. Por isso caixa alta e caixa baixa. Isso. Olha só que legal. E isso aqui são cada letrinha daquela. Cada letrinha. É, daí tem vários tipos, por exemplo, olha aqui, ó. Consegue ver o T? T, sim. Uhum. Bem quietinho, né? Então isso é uma fonte. É e um eu tipo cada letrinha eu pego e monta nesse. Então nesse... daí tu primeiro tu leva. Tá. Então a gente vai colocar de trás pra frente. Ah, tá. Ah, tem que ser o contrário. O contrário. De cabeça pra baixo e de trás pra frente. Tu vai montando aqui, aí tu vai colocando o espaçamento. Aí vai depender do se é mais largo, se é mais estreito, né? Tá. Monta o texto, daí daqui tu amarra e tu vai levar, por exemplo, aqui tá sendo montado uma rama, né? Tu vai levar o conteúdo que tu quer tirar aqui. Pra essa rama aqui. Uhum. Aí depois de estar aqui, tem que apertar bem, porque ele não pode ficar solto. Não pode ter ficar solto. Porque ele tem que ser. Todo o espaço em branco ele tem que ser preenchido. Ah, tem que preencher, entendi. Aí depois de ser preenchido, tu aperta. Ele não pode ficar solto. Uhum. Aí é colocado aqui. Coloca aqui de cima. Isso. O que demora? Demora pra tu preencher, pra por montar, exemplo, né? Montar porque... aqui, ó, um texto desse. Nossa, aproximadamente totalmente. Um dia. Um dia pra montar? Mais, dependendo nossa, da prática, senhora. Né? E se, ele já tem prática. E se por algum motivo errou uma letra, e ferrou. Então, daí, tem antes como de corrigir. Colocar aqui, na verdade, a gente coloca no tira-prova. Então, tu traz pra cá. Tem um tira-prova, então, pra... Tá. Ó, tá aqui. Esse, aqui a gente tem tira-prova e tem outro. Então, tu coloca o que tu quiser. Uhum. Aí, né? Tu coloca a matriz, põe a folha e. Ah, então já faz aí, um. Olha, um não, tem o P tal, era o quê? Invertida, ah, tá. Foi, entendeu? Aí arruma, e aí sim, tirou a prova, corrige, tá tudo certinho. Aí vem pra cá. Aí ajusta. Depois tem um processo tão demorado quanto, às vezes até mais, que é ajustar a matriz aqui. Então, tá vendo esses. Tem os marcadores. Esse aqui, marca, ela tem que ficar exatamente ali. Ficar às vezes processo, tu, fica mais alto, às vezes mais para um lado. Vai depender de onde tu quer a batida, né? Entendi.
E é o que você falou, é batida, né? É pela prensa mesmo, né? Então, aqui fica folha em branco, pega, coloca a outra tudo aqui. É muito rápido. Ah, tá. Se bobear, o dedo fica. Nossa, precisa sério? Deixar o dedo. Sério? Naquela ali. Meu Deus. É, ele esmagou um dedo. Nossa. Agora já tá. Só ficou um pedaço de outro dedo. Tinha uma cobra aí? Tem. Ah, tem? Tá pendurado aí, ó. Esse daqui eu vi umas duas dessas no caminho, esmagada todinha, né? Ah, é, né? Esse aqui? Não vou ver. Aí bota o papel aqui, né? Falando, a máquina. Aí bota o papel aqui. Bota o papel. Assim, encaixa e dá a prensa. Ah, e faz o rolinho que passa por ele. Então, ah, passa tá. Lá, leva dentro da máquina. Nesse estágio aqui ele grava, aqui não, né? Uhum. Aí tira aqui e bota outro. Ah, então tem que. Atenção. Tem que ter atenção no negócio, tem né? Atenção. Tem que ter atenção, você não pode. 4 segundos, né? Pra poder fazer a troca do papel. Legal. Tem um site lá que quiser olhar. Depois eu vou pegar lá. Tchau, gente. Valeu. Vai lá, vai filmar? Aqui, final do terceiro dia, hoje é início, como se fosse início do quarto dia aqui. Hoje tem o caminho dos anjos. Bora! Saindo aqui de rodeio. Pegar daqui a pouco chega o caminho dos anjos. Vamos lá. Eita coisa que eu adoro isso aqui, ó. Banana do VIP. Isso aqui não. Vem. E atrás começou o caminho dos anjos, 5 km de subida. Aqui a gente já avista o primeiro anjo aqui. Não lembro agora quantos tem, mas tem bastante. Dia! Vamos seguindo. Mais um anjo chegando. É o segundo. Que lindo, né? Desse lado. Esse é um riozinho. Cachoeira aqui. Subindo o caminho dos anjos. O dia só está começando, hein? Dia promete. Olha o céu que lindo.
ainda não é época, mas tem algumas que existem. É linda a natureza, né? Mas na época está cheio. Está bem, está cheio de coisa. E bora subir. Esses anjos, que eu me lembro da história, eram construídos, você pode ter reparado, eles estão sempre na frente de uma casa. E eles eram construídos de acordo com o que os moradores pediam. Tem uma pessoa que sempre é ela que faz esses anjos. E aí, pelo que eu me lembro, depois eu vou confirmar, eles eram construídos na frente das casas para proteção e bênção dos moradores do dia. E logo lá na frente vai chegar diversos anjos. E tem também um Cristo. Daqui a pouco a gente está chegando. Chegamos aqui, que é o sétimo anjo. E ali na frente, ali em cima, já vai ver que já tem diversos anjos. É onde tá. Estão todos. Bora. Cada lugar que você olha tem. Caminho dos anjos. Aqui é o restaurante dos anjos. Aí fala. Certeza que meu pai está aqui representado. Ele está no meio de nós. E aqui, onde tem todos os anjos aqui, é o caminho dos anjos, muito lindo. Muito lindo. Também tem um Cristo. Para onde você olha, tem anjo aqui. Anjo ali no canto. Anjo aqui. Olha que lindo. Que todas as nossas pessoas queridas estão representadas aqui. O pai, a Jona, a minha linda, o meu José, a minha Lucina, a sogra Mari, o Damério e Santoni, meus amigos e irmãos, o Dom, o Si e muitos outros. Eles estão aqui representados. Todas as pessoas que a gente ama. Todas as pessoas que foram tiradas. Famílias. Estão no ambiente.
mais curto. Eu não consegui isso. Aqui, deixando aqui a parte caminho dos anjos, todos lá para trás. Aqui, um riozinho, a corredeira descendo aqui. Olha que lindo. Ali é uma capela, uma igreja. Ah, tem os números aqui. Hoje números 56, 57, 58. Não tinha visto os números. Senhora de Leite, capela da Nossa Senhora de Leite. Bom dia. Subidinha boa. Ali pra baixo tá a cidade de Rodeio. Não sei se tem mais subida pra frente não, né? Ai que lindo. A igrejinha ali, capelinha que eu falei ali. Eu já falei que era pedal blogueiragem. Uma hora, só andei 11 km. Hoje é só pra blogueirar, sabe? Ontem foi o pedal forte, hoje é só passeio, sabe? Uma hora, 11 km. Galera aí, bora! Pô, melhor que trabalhar, né? Exatamente, né? Ô, show! E a blogueiragem continua. Chegamos aqui na... bike gigante. Fica aqui, Praia da Pedra aqui, ó. Restaurante bike gigante aqui, ó. Show. Cheio de bike pendurado aqui. Olha. Tem umas clássicas aqui, tá vendo? Caramba. Benedito novo, circuito para ser feito aí. Agora continuar. Acabou já. Agora chega de tirar o vídeo aqui.
na parte alta. Os eucaliptos. Acho que é eucalipto. Olha que show. Para a esquerda, uma opcional ali, trilha do zinco, e a direita vai ter tudo. Opa! Fazenda Campo do Zinco, 8 km. Cachoeiro, 6. Impressionante, diferente da bike que nós passamos lá para trás, 6 km. E vamos seguir com ela. Olha a quantidade. Hoje é legal. Deu só 22 km, mas também já subi 796, hein? Hoje é blogueiragem de subida. Bom que daí dá tempo de descansar, né? Olha, que show! Maraquinha ali, as carneirinhas ali. Olha que show. Olha que maravilhoso. Torpedo. Ou melhor, estamos chegando no Torpedo. Bora. Tem uma cascatinha. Vamos ali no... Acho que ali é um restaurante. Parece que dá pra ver. Boa apetite pra você. Obrigado. Tá?
Parei aqui, fazer um lanchinho. E pra admirar essa cachoeira Salto Donner aqui. Show! Atendimento sensacional. Aqui em Doutor Pedrinho, que praticamente é onde acaba o quarto dia e começa o quinto dia. Eu segui o proposto lá pelo site do circuito do Vale Europeu. Então, a gente continua seguindo para a esquerda aqui. Bora lá. Acabei de passar pelo centro de Doutor Pedrinho. Agora indo em direção ao Rio dos Cedros. Aqui ó, plantação de arroz. Olha que lindo. Caminho maravilhoso. Bora, sensacional. Ou melhor, show de roda. Olha que nosso quilômetro. Sobe, hein? Mas, pelo que eu entendi aqui, ainda tem subida, mas não tão íngreme, não tão grande como até aqui.
Aquela sexta-feira, pé descalço e poeira. Menino que se achava pronto pra quebrar inteira. De picando pipa, saudade da cidade. Nunca tive nada, mas tive minha vaidade. Só uma absurda, é isso. Caiu de rolinho, não atiçava as minhas. Esse fute personagem que quer me ver infeliz. Que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Desencharam. Aqui o letreiro da Cachoeira Véu de Noiva. Eu acho que a entrada é pra lá. Bora. Vamos conhecer, né? Só caminhando que não pode ir de carro. Tem que parar o carro. Aqui só pode ir caminhando. Ou de bike, né? Aqui a gente tá aqui. Bora. Segue o plano. Obrigado, obrigado. Boa tarde, obrigado. Obrigado. Tô dentro, tá tranquilo, obrigado. Obrigado, boa tarde.
Firmar agora, né? Aqui, ó. A feira do Real da Noite. Real de noite. Olha que lindo. E tome subida. Subida em cima de subida. Bora. Paredão aqui, ó. Uma outra cachoeirinha também. Subida em cima de subida. Aí, aí. Olha aqui. Isso, subindo. Tem cara treinando curva aqui. Isso aí. Bora! Eita, que subidinha de respeito!
agora em direção ao autocentro. E a subida continua. Eu achava que tava faltando uns 5 quilômetros. Mas a moça lá embaixo na parada, ela falou que falta mais. Vamos ver. Tomara que ela esteja errada, esteja certo. É nada, mas de boa. Acho que andar uns 10 anos, tá ótimo. Tá cedo. Bora chegar. Indo lá pro Refúgio Endorfina, Cidejosa e da Lemoa. Bora! E aí? Bora atravessar o rio? Pedalando ou? Andando. Sei não, aí vamos ver. Acabando o segundo dia, hein? Olha, falta só uma pernadinha hoje. 3 quilômetros. Bora! Chegamos em Rio dos Cedros, em Alto Cedros. É, aqui termina o quinto dia. Termina o quinto dia, começa o sexto dia aqui. Aí tem as opções de você ir por via Pedra Preta, via Mergulhão. Eu encerro por aqui hoje. Vou chegar no refúgio do meu amigo Josa, o refúgio Endorfines. Tá logo ali. Encerro por aqui hoje. Bora, né? Valeu. Vamos que bora. Amanhã tem mais, hein? Finalizamos o segundo dia de pedal. Ali na frente tem refúgio Endorfines. Meu amigo Josa e da. O bairro chama Alto Cedros. Bem bacana. Aqui, ó. Tem algumas casas e tem até uma pousada, esqueci o nome. Ela fica do outro lado do lago. Aí, pessoal, você chega, tem que atravessar o laguinho pra buscar. Engraçado, né? Muito bom. Que legal. Oi, Ronaldo, seja bem-vindo. Hoje todos os nossos hóspedes combinaram e chegaram juntos. Tem gente chegando de carro, passeando, aproveitando, e tem gente que veio pedalando. Seja bem-vindo. Todos os nossos refugiados já chegaram neste sábado, fim de tarde lindo, o sol já está se pondo e o Ronaldo conseguiu chegar, está fazendo circuito em 3 dias e os nossos amigos, o Fabiano e a Arlene, que hoje está de aniversário, estão passeando, está curtindo o aniversário dela e eles já foram nossos hóspedes em novembro passado e agora retornaram para passar o final desse dia aprazível aqui com a gente.